Muito boa noite, gente. Então, vamos lá. Como a noite apareceu? Uma lenda tupi. No princípio, não havia noite. Dia somente havia em todo o tempo. A noite estava adormecida no fundo das águas. Não havia animais. Todas as coisas falavam. A filha da cobra grande, contam, casara-se com um moço. Esse moço tinha 3 fâmulos fiéis. Um dia, ele chamou os 3 fâmulos e disse-lhes: Ide passear, porque minha mulher não quer dormir comigo. Os fâmulos foram-se, e então ele chamou sua mulher para dormir com ele. A filha da cobra grande respondeu-lhe: Ainda não é noite. O moço disse-lhe: Não há noite, somente há dia. A moça falou: Meu pai tem noite. Se queres dormir comigo, manda buscá-la lá, perto pelo grande rio. O moço chamou os 3 fâmulos. A moça mandou-os à casa de seu pai para trazerem um caroço de tucumã. Os fâmulos foram. Chegaram à casa da cobra grande. Esta lhes entregou um caroço de tucumã, muito bem fechado, e disse-lhes: Aqui está, levai-o, eia, não o abrais, senão todas as coisas se perderão. Os fâmulos foram-se e estavam ouvindo o barulho dentro do coco de Tucumã, assim, tem, tem, tem. Shhh. Era o barulho dos grilos e dos sapinhos que cantam de noite. Quando já estavam longe, um dos fâmulos disse aos seus companheiros: Vamos ver que barulho será este? O piloto disse: Não, do contrário, nos perderemos. Vamos embora e arremai. Eles foram e continuaram a ouvir aquele barulho que vinha de dentro do coco de Tucumã e não sabiam que barulho era. Quando já estavam muito longe, ajuntaram-se no meio da canoa, acenderam o fogo, derreteram o breu que fechava o coco e abriram-no, e de repente tudo escureceu. O piloto então disse: Nós estamos perdidos e a moça em sua casa já sabe que abrimos o coco de Tucumã. Eles seguiram viagem. A moça em sua casa disse então a seu marido: Eles soltaram à noite. Vamos esperar amanhã. Então, todas as coisas que estavam espalhadas pelo bosque se transformaram em animais e pássaros. As coisas que estavam espalhadas pelo rio se transformaram em patos e em peixes. Do paneiro gerou-se a onça. O pescador e sua canoa se transformaram em pato. De sua cabeça nasceram a cabeça e o bico do pato. Da canoa, o corpo do pato. Dos remos, as pernas do pato. A filha da cobra grande, quando viu a estrela d'alva, disse a seu marido: A madrugada vem rompendo. Vou dividir o dia da noite. Então, ela enrolou um fio e disse-lhe: Tu serás Cujubim. Assim, ela fez o Cujubim. Pintou a cabeça do Cujubim de branco com tabatinga. Pintou-lhe as pernas de vermelho com urucum. E então disse-lhe: Cantarás para todos sempre, quando a manhã vier raiando. Ela enrolou o fio, sacudiu cinza em riba dele e disse: Tu
serás Inhambu, para cantar nos diversos tempos da noite e de madrugada. De então para cá, todos os pássaros cantaram em seus tempos, e de madrugada, para alegrar o princípio do dia. Quando os 3 fâmulos chegaram, o moço disse-lhes: Não fostes fiéis, abristes o caroço de Tucumã, soltastes a noite, e todas as coisas se perderam, e vós também, que vos metamorfoseastes em macacos, andareis para todo sempre pelos galhos dos pau. A boca preta e a risca amarela que eles têm no braço dizem que são ainda o sinal do breu que fechava o caroço de Tucumã e que escorreu sobre eles quando o derreteram. Bem, eu não sei, não consigo acompanhar enquanto estou fazendo aqui a leitura. Espero que tenha sido de valia aí para todos que entraram.